Quem recusar a vacina da AstraZeneca contra a Covid-19 em Portugal perde a oportunidade e depois terá de esperar pela última fase da operação. E mesmo aí será imunizado com a que estiver disponível. O aviso foi dado pelo coordenador do Grupo de Trabalho para o Plano Nacional de Vacinação, o vice-almirante Henrique Gouveia e Melo. Em tempo de guerra não se limpam armas, a prioridade do militar é clara. Que conflito é que prejudicou tanto a economia portuguesa? Que conflito é que matou tanto em tão pouco tempo? Portanto, se isto não é um combate, então o que é um combate? Com primeira dose, 70% da população estará vacinada no fim do verão. Muitos países europeus retomaram o processo de administração da vacina anglo-sueca depois da Agência Europeia do Medicamento ter garantido ser segura e eficaz, no mesmo dia em que um médico investigador do Hospital Universitário de Oslo anunciou o resultado de um estudo que confirma indícios de que a vacina está na origem, mesmo que raramente, de uma resposta imunitária severa e dos coágulos de sangue registados em algumas pessoas. De acordo com os últimos dados da Direção-Geral de Saúde, houve na quinta-feira em Portugal mais 11 óbitos e 568 casos confirmados de Covid-19.